Ele dormiu. Então o tucano aqui, viu? O Almir dormiu, gente. O Almir não pulou. Ó, deixar ele cair. Eu vou salvar você, não, hein? Gira para o vento, na fina e o grande não teve direito. Cabelo novo. Aqui é chamado de Vale dos Tucanos, gente. Então, aqui chegamos. É um dos pontos também que vai falar para vocês lá, que não tem como a gente dar no final dele, ó. Muita árvore ali aparecendo, muito tronco aparecendo aí, tá perigoso. Muito lindo. Espetáculo da natureza. Que ainda na frente, o tronco ali.